Só ninguém sabe o que está acontecendo novamente em Sydney, mas ontem teve uma nova tempestade de areia. Ontem foi dia 26, hoje é dia 27, 5 horas da tarde. E olha o vento que tem aqui agora. Essa é uma visão da sacada do meu apartamento. Esse vento está absolutamente durante o dia inteirinho.